Você não pode perder. Hoje nós faremos um teste de fidelidade com o coelho. Ai, será que o coelho vai dar uma catracada na coelha? Você vai ficar sabendo hoje nesse programa. Certo, Carioca? Certo, Emílio. E você sabe muito bem, você que está em casa toda semana, tem um pânico de meio-dia de duas na Jovem Pan. E olha quem esteve. Olha só quem. A rapaziada que passou por lá. Meu amigo, ex-Big Brother, pra você ter ideia. Então vamos conferir, Emílio? Vamos dar uma olhadinha? Claro. O bicho vai pegar, vamos ver. Semana em pânico aí, vamos lá. Essa semana em pânico está muito especial. Trazemos para vocês os mais polêmicos Big Brothers: Antonella, Buba, Dourado, Tatiana, Zulu, Rogério e o Dudu. Credo! Estou com a Antonella aqui. Muito bonito. A única coisa boa que veio da Argentina nos últimos 50 anos. É verdade. Eu gostaria de saber, Buba, por quê? Meu sobrenome. Todo mundo acha que é apelido, mas... Pensava que era por causa da novela. É Edilson Buba. Você lembra da Buba? Lembro, lógico. Imagina, meu pai adorou quando passou essa novela. Atendi o telefone, quem tá falando? Eu, Buba. Tem alguém aqui que me odeia? Não, eu não... Acho bom mesmo. Pra mim não cheira e não fede. É recíproco. Exatamente. Pra mim não vai fazer diferença nenhuma a sua presença. Ou não, você é mais um Big Brother, já tem 57 todos. Estão lá no mesmo... É, não sei quantos. Eu tenho educação, só que eu não uso ela. Eu sou usado. Não, então você tá especiais. Querendo aparecer, tá querendo criar não, polêmica. Cara. Porque criar polêmica é fácil. Não, cara, tu não. Pô, se... tô conversando contigo na boa. Não, eu também tô. Eu não tô criando polêmica. Eu só tô perguntando. Você é um cara polêmico. Oi, alô. É um cara polêmico. Ela tá falando alô. É, a menina tá falando oi. Pera, calma que o programa é meu. E isso aqui funciona. Você era sonâmbulo. Sim. Um lance desse, de repente, cai na cama de um cara. Mas, meu, como que vocês falam tanto desse assunto? Dorado. É um assunto que eu não gosto nem de comentar. Vocês falam muito sobre isso aí, meu. Ele acha que você também é. Ele acha que todo mundo é. Ele tá com raiva. Ele queria sentar do seu lado. Compararam você com o Popó. Você acha parecido com o Popó? Não, Caraca, eles me compararam com o Popó e com o Capitão Caverna. Zulu, o mais odiado do Brasil. O mais odiado. O mais girombudo. Você usa batata na sunga, Zulu? Já vamos começar com uma pergunta assim. Não, porque fazia muito volume. Você é uma coisa que nos desperta inveja em nós que temos a bilonga mínima. Já que o assunto é Big Brother, nosso ouvinte Amanda não poderia estar de fora. Olha a Gabiru aí. Esse Dudu... Ele não tem nada a ver, ninguém lembra dele. Eu não assisti um episódio que ele apareceu. Ele, tipo, é um Big Brother do segundo escalão. O meu vizinho de 9 anos falou que ele não sabia comer. Faço questão de te mostrar depois como que eu como. Tem debate na televisão, vamos chamar os ex-BBB. Ué, é pra isso que ele serve. E você veio aqui fazer o quê? É igual você. E você veio aqui fazer pra assistir o programa. Se pra fazer também, porque se você quiser assistir o programa, você vai pela sua casa. Você lava minhas cuecas, você paga minhas contas, então, meu, não tô nem aí pros teus comentários. Toma! Amanda, eu acho que você é uma recalcada, hein, meu? O sonho de Amanda é participar de um Big Brother. Eu cheguei a essa conclusão. O sonho dela é mostrar esse jeitinho dela, é. Não é? Não, você tá falando, né? Olha lá. Os ouvintes da Jovem Pan não perdoaram e colocaram os brothers no paredão. É, eu tenho uma pergunta aí pro placenta do Samuel Rosa aí. Eu quero saber se ele virou sparring do lutador aí. Que os dois não desgruda mais. A gente é amigo, você tem algum ou não? Quer lutar comigo, bacana? Putz! Ah, meu, entra na fila. Mais uma coisa pra Tatiana, é que ela disse que não se comove com lágrimas, mas quando ela estava vendo que ela ia sair da casa, né, ela começou a chorar, falando que o pai dela tinha morrido, mas ela... Na realidade, eu não falei que meu pai tinha morrido, nem comecei a chorar com nada disso. Quem puxou o assunto foi o Dudu, contando uma história do pai dele, que eu também nem vou entrar em detalhes, porque eu não devo satisfação alguma a você. Eu queria falar com o Marcelo, que ele é muito bonito. Corpo, mas se arrancasse a cabeça dele, seria melhor. Puta vida, meu. Tua voz é muito bonitinha, mas se tivesse cérebro na cabeça, também ia ficar bem mais inteligente. Vai arrancar a cabeça, eu vou pôr a cabeça. Você tem pergunta pro Dourado? Tem. Manda. Ah, eu acho ele muito chato. Mas isso não é pergunta. Peraí, deixa eu te ensinar. Pergunta tem um ponto de interrogação no final. Vocês acham ele chato? Aí é uma pergunta agora. Eu acho ele chato. Ele tá fez um comentário. Marcelo, é tudo de bom. Muito gostoso, maravilhoso. E que ele não ligar essas críticas aí que o Samuel tá falando, tudo inveja. Esse tipo de pergunta que não é pergunta, eu gosto. Ele gosta.
quando o assunto é posar peladão, todo mundo tem a resposta na ponta da língua. Ah, Antonella! Pelo que eles me comentaram, a única que vai ter convite era a mama. Parece que eram as duas juntas. É, as duas juntas. Acho que era a mama esquerda e a mama direita. É isso, e a outra é a Cida e a Sol vão sair na Globo Rural. O Dourado me contou, a mãe dele foi convidada pra posar nua junto com ele. Claro que eu não vou posar. Nu, nem com a minha mãe, nem nu, nem sem, nem com ela, nem sem ela. E se você for chamado pra sair na G? Opa, opa, você vai sair. 500 pau, você sai. Você disse que nunca iria sair pelada. É verdade. Pois você falou que na confecção da sua mãe, eles iriam olhar a revista e não era bem isso. E o que que acontece? Não dá nem 20 dias. Falta de tá dinheiro. Aqui você na sexy. Eu menti. Eu saí na primeira semana do programa. Então, assim, se eu não tivesse saído numa revista, daqui a pouco eu não ia conseguir mais trabalhar com nada disso. Esses caras não são fracos, não. São os baita pegadores. Quantos caras foram pra dentro de você, assim, que você ficou meio bolada, assim? A única pessoa que deu em cima de mim dentro da casa foi o Dudu, entendeu? Mas como ele foi dispensado na segunda semana, não tinha chance nenhuma, né? A Tatiana, quando ela saiu da casa, né, ela tinha uma relação, assim, bem íntima com a Antonella. Não sei se você lembra. Isso. E até a Antonella ficou chorando e falando assim, ai, com quem eu vou tomar banho agora? Opa, que delícia. Eu falei, essa situação pra gente. Ah, você tá insinuando que eu sou lésbica, é não, isso? Não, imagina. O momento mais feliz pra mim na casa era quando eu entrava no chuveiro com aquele loirão argentino. Falar. Você preferia tomar banho com a Tati que tomar banho com o Sulu? É lógico. Fala Zulu. Se a Juliana sair da casa e pensar em ficar com ele, se ele topa dar um gato nela ainda. Se ela ganhou o prêmio. Se a Cida desse um boizinho pra você, pegava ela. Deus pegava. Me livre. Só se for pra pegar pra jogar na piscina. Mata leão. Apareceu a hora que ele pegou a Cida? Zulu pegou a Cida. É. Maldita edição. O Rogério, eu vi ele lá na casa e ficava rezando pra você. Falar que ia ser igual, cortar o cabelo. Você acha que ele que? Tomava banho junto? Não, não tomava banho junto, não. Você, em vez de dar também o colar de anjo pra Sol, deu você pro Dourado. Pegou e deu pro Dourado. Não queima, porque ele pegou. Puta, bem a Deus, hein? Que me livre. Mas nesse caso, que é desespero, é. Pra Sol, velho. Se você não tivesse com a Dili, qual das mulherinhas lá valia a pena ficar, cara? Rolaria alguma coisa com a Mama, com a Juliana ou com a Tonton? Bobão ele, né? Das três, Solange, Ju e Mama. Com certeza a melhor é a Tatá e a Tonton. Eu prefiro a Sobra. Nem ferro. Geral, de todas as casas, a Argentina é... Opa! Tá mentira! Não, eu acho... Não, você... Eu lembro que ela ficava com a busanfa na piscina, pra todo mundo ficar olhando, ela ficava se exibindo. Você fazia isso. Ela empinava... Empinava na sabe piscina. Sabe quando a pessoa assim vai subir pela borda e levanta? Aí! E os caras vêm atrás. Não fazia assim! Não fazia, eu ficava conversando com o pessoal pra aproveitar e tomar sono no bumbum. No começo, quando tava com as gostosas lá, tipo Antonella, pá, e tinha como brincar sozinho lá. Pra ter uma, sabe, uma bronha assim, um negocinho. Tinha como é? Se tem um lugar específico pra descascar a mandioca. Tinha. Mas que coisa, cara. Alguém aqui bate? Alguém aqui bate uma? Eu bato. Vocês batem? Quando é que vocês cobram? E depois da eliminação, os brothers se defendem. Sente só o papinho deles. Todo mundo que sai, chega aqui e fala, na edição o cara me sacaneou. Graças a Deus que você tá aqui, entendeu, pra me defender. As vidas da Globo são editadas, né, entendeu? Não é tudo por que você assiste, fala sempre assim, Antonella? Por que você fala sempre assim? A imagem que eles passam na televisão, de quem assiste só as edições, nem sempre é a realidade do pessoal que tá lá dentro. Não é papinho de perdedor, porque eu realmente reconheço que eu fui uma anta de ter saído. Você põe a culpa tudo no coitado não, do Boninho. Não, eu não... Você acha que se esse programa fosse editado, eles não pegariam as coisas mais fortes que você falou? Quem tem boca fala o que quer aí, pra chamar atenção. Tem mais é que falar mal mesmo. Os caras tiveram sorte. Se eu ficasse mais uma semana lá, eu ia zoar todo mundo. Eu ia zoar Legião, Paralamas. Quem me odeia tem mais é que odiar mesmo. Mas afinal de contas, quem acertou a vitória da Cida? Eu tenho certeza que vai ganhar uma mulher. A Cida ganha, eu acho. Esse ano, uma das mulheres vai ganhar mulher. Nunca vai ganhar uma mulher. Acho que vai ficar a Cida e o Coveiro. A Cida ganha.
O rapazinho? Eu acho que, pelo que eu tô acompanhando aqui fora, eu acho que a Cida ganha. Ó, parecido. Já que é pra alguém ganhar dos super pobrinhos, que seja o meu amigo Rogério. Eu não tô torcendo pra ninguém, mas... É lógico que vão colocar uma menina que comprar revistinha. Por quê? Porque a Globo vai se garantir um monte de revista mais pro ano que vem. Então eu acho que é ela, a minha ganhadora. Além de ser arroz de festa, pra que mais serve o Big Brother? Eu não sou uma pessoa que penso na fama. Antes de entrar numa casa, eu não pensava no estrelato. Não entrei no Big Brother com a ideia de sair famosa e arrumar trabalho facinho, entendeu? Quanto tá cada evento, Antônio? Mais ou menos que a Sabrina. Ah, tá o... Sabrina cobra 10 pau. É 10 pau pra ficar parada. É, sim. Presença. Não, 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 presença. Só dá tchau e autógrafo. É cansativo. É mais ou menos que ela, Antônio. Então, é mais ou menos o mesmo nível. Olha, olha. A mulher acabou de sair do Big Brother, a outra tá 2 anos fora. O que que você vai fazer agora, Rogério, agora então, que você é uma celebridade? Olha só, eu tenho uma banda já, antes de entrar lá uns anos atrás, a gente formou uma banda. Né? E pra finalizar, grandes revelações, te cuida, Boninho!